MyPOS, essa versão MyPOS, essa versão 1.0 para o 1.0 iPhone para o iTouch. iPhone Vamos ver a iTouch. velocidade de Vamos ver a escanear. velocidade de Temos escanear. alguns códigos. Barra aqui, barra aqui. Como diz, é o verdadeiro Papa Fila. E aqui temos as vendas. E A aqui tela temos já as virou vendas. A automática. tela já virou automática. MyPOS Cashbox. MyPOS Cashbox.